Oi, pessoal, tudo bom? Sejam bem-vindos a mais uma live aqui na Opa. E antes de começar, me diz aí como é que tá a imagem, o som, se tá tudo bem, se não tá. E muito obrigada pela presença de vocês novamente aqui. Hoje eu vou ensinar a trabalhar um pote de vidro. Então, eu vi que o pessoal gosta bastante de reciclagem, de reaproveitamento de materiais, então a gente vai dar uma focadinha aí, tá bom? Nesse tema que vocês gostam tanto. Deixa eu abaixar aqui. Então, vamos ver quem que tá aqui. Ah, Palmira, Thiago. Tá aqui. Rose Palmirinha. Lima. O Thiago não falou oi ainda. É, Fala oi, boa pessoal, noite, Thiago. pessoal. Ah, já vou aproveitar e já vou falar também. Compartilha e curte a nossa live aí, hein, pessoal. Não esquece. Ah, e também os vídeos estão indo para o YouTube, no canal da Opa. Então, quem não está acompanhando a live, ou porque está trabalhando, por algum motivo, ou quiser assistir novamente, então dá para assistir pelo YouTube ou pelo Facebook, tá bom? Então, vocês têm a opção. É só ir lá, vai no canal da Opa e se inscreve, tá bom? Se inscreve, ativa o sininho e dá uma curtida. Sim. Ah, então, vamos lá. Eu de blogueirinha, meu Deus. Vamos lá, pessoal. Então, olha, o projeto é esse pote aqui. Na foto não deu para vocês verem a tampa, né? Mas olha, a tampa também é bem bonitinha. Joga aqui, Hiro. Pessoal, tô colocando o link agora no pé dos comentários, tá bom? Do sorteio. Olha aí. A peça já está devidamente envernizada. Olha a tampinha, que bonitinha. Aqui na lateral, ó, na parte de trás, nós trabalhamos com estêncil. Esse projeto, o original, ele foi feito numa placa de MDF. Eu só transferi o projeto para um vidro. Então, vocês podem fazer isso, tá? Qualquer projeto que eu ensinar aqui, de pintura com estêncil ou papel, vocês podem adaptar para qualquer outra superfície. É só mudar o material, usar um primer adequado, ok? Esse vidro aqui é aqueles de palmito, tá bom? Ó, então dá para guardar biscoito e o que vocês quiserem. Eu não pintei aqui esse fundo, mas se vocês quiserem pintar, pode pintar também, não tem problema. E vamos lá. O Bruno da Beija-Flor assistindo a gente, Gorete Gurgel, Ei, Gorete, Francisca Basile, Bruno, Francisca também, ei, turma boa. Roberto Hermon. Tudo bom, Roberta? Vamos lá. Eu não vou fazer a demonstração da aplicação do primer no vidro grande, porque senão vocês vão ficar muito tempo aqui vendo só eu aplicando tinta e primer. Eu já tenho um vidro aqui, ó. Esse, ele já tá preparado. Eu preparei hoje, tá? Eu vou fazer a pintura com o estêncil e a aplicação o papel com ele. Mas a preparação do vidro eu vou ensinar nesse pequenininho aqui, que vai ser mais rapidinho para vocês. Então, ó, álcool, vidro lavadinho, né? Não pode ter gordura, não pode ter sujeirinha. Mas antes de você começar mesmo, o kit hoje vão ser três kits da Opa, tá? E um kit da Condor. A Condor forneceu um kit para nós aqui Legal, sortearmos, legal. tá? E hoje não vai acumular, tá bom? Hoje, se a pessoa não, hoje vai ter o um número de telefone para ligar e confirmar se você está assistindo. E se a pessoa não estiver assistindo, ela vai passar o kit para outra pessoa. A gente vai fazer o sorteio nessa Hoje mesma mesmo. live. Ah, Isso. perfeito, melhor. Liga o ar-condicionado aí. Calor aqui em São Paulo, né, gente? Vera Soares assistindo. A Caris sempre assistindo a gente. Ei, que Priscila legal. Toste. Gente, ó, eu vou usar esse primer, que é o 7 em 1. Esse aqui é da Gato Preto. Eu gostei bastante desse primer, viu, gente? Porque ele tem uma boa aderência. E você não precisa esperar a secagem natural, você pode acelerar com o secador.
Se você aguardar a secagem natural, é melhor ainda. Mas, como o tempo é dinheiro, a gente vai usar o secador. A Kátia Calazans, cadê o avental, Mayumi? Vai sujar a roupinha. Ai, não, é que hoje eu vou usar isso aqui mesmo para vocês enxergarem todas as cores. Bem nítida. Ó, fita crepe. Eu vou usar a fita só para isolar aqui a parte da rosca. Maria Aparecida, estou aqui novamente, mas o Thiago não vê a gente. KKKK. Aí, já viu. Palmeirinha. Comemorando aqui, ó, kit da Condor, ela tá feliz também. Ela tem dois amores, né? Condor e Opa. E chope. Olha aí, denunciando a Olha, Palmeirinha. escutei até a risada dela agora. Ó, gente, vidrinho. Então, o primer eu já jogo direto mesmo. Vai espalhar. Eu gosto de fazer assim, tá? Eu gosto de espalhar com o pincel e depois eu uso o rolinho de espuma. Por que que eu faço isso? Para não encharcar meu pincel de produto. Porque eu não gosto de encharcar o rolinho de espuma. Não gosto de ficar lavando o rolinho com muita tinta, gente. Por isso que eu uso primeiro o pincel. E aí você também não desperdiça produto, tá? Rolinho de espuma, ó, esse aqui ele tá seco. Nem vou hidratar ele, não precisa aqui. E aí você vai passar o rolinho só pra ele ficar com essa porosidade. Ele fica parecendo uma casca de ovo, tá? O pessoal adorou a ideia de refazer o sorteio, não deixar acumular. É Mais chances para verdade. quem está assistindo, né? Ó, turma, eu tô usando esse primer aqui, mas se você tem o primer de outra marca, usa, tá bom? Respeita o tempo de secagem do primer que você tem e faça o projeto. Esse projeto que eu tô fazendo aqui, vocês podem fazer também sobre plástico. Sabe aquele spot, o pote de whey protein que eu mostrei na live passada? Você pode usar esse mesmo projeto, pode fazer ele também numa garrafa térmica. Eu vou fazer uma garrafa térmica para vocês, tá bom? Vou usar uma técnica mista com ela, o papel e stencil. Vou bolar um bem bonitinho para vocês. A Tânia Fernandes, existe primer incolor? Qual a marca? Existe primer incolor? Eu acho que existe, mas tem que ver se é para vidro, né? Eu acho que o incolor era para PET. É, acho que para pet só. Pessoal que tá aí nos comentários, se vocês souberem de algum primer que seja incolor de outra marca, pode falar. Só não pode falar de outro stencil. Boa. Né, Thiago? É isso aí. Uma camada de primer, tá bom? Agora eu vou secar. Se você quiser, deixar ele secar sozinho, tudo bem, então vai fazer outra coisa, tá? Dá, acho que umas 2 horas para secar sozinho, mas eu vou usar o secador, soprador. Pessoal, quem quer comprar os materiais da UPA dessa live, três lojas disponibilizaram kit já online. Ela tá na descrição dessa live aqui, tá bom? Não esquece de compartilhar também. Bastante coraçãozinho, hein, Marmê? Essa live o pessoal não tá economizando nos coraçõezinhos. Que bom! A Gorete falou que só conhece o primer incolor pra PET. Só, né? A Só pra Gorete. pet, né? Oi, Gô. Boa noite, Gô. Esperar esfriar um pouquinho. Já dá para aplicar a tinta. Ó, eu vou aplicar um fundo bem clarinho
tá? Esse aqui é o Pérola, mas pessoal, eu sei que assim, no momento que a gente tá, é difícil de encontrar exatamente as cores que eu tô usando, né? Não precisa. Você vai pegar uma cor bem clarinha, uma areia. Ah, eu não tenho essa cor. Pega branco, mistura com um pouquinho de marrom ou um ocre. Mistura um pouco as cores. Você vai chegar em algo aproximado. Ó, então esse aqui, tá vendo a cor dele? Parece um pele, tá? Tem que ser uma cor clara. Quando a gente trabalha com o papel, o ideal é sempre trabalhar com uma cor clarinha. Ó, já dá pra trabalhar. Vou pegar um pincelzinho. Vou pegar um pincel mais macio, porque eu acabei de passar o primer, né? Senão eu já posso. Se você deixar curar bem o primer, pode usar um pincel de cerdas, tá? Como eu tô indo com pressa mesmo, então eu vou com um pincel macio pra não abrir. Paula Cristina Margarida, eu sou portuguesa e estou a adorar. Ai, que bom! Prazer! Acho que eu ouvi outra mensagem que era Carla Leal, também de Portugal. Já É! são duas aqui que eu contei de Olha, que Portugal. bom! Olha a Sandra aqui, ó, Sandra Gala. Oi, Sandra. Vai trabalhando com suavidade. A Paula Edna, Mayumi, Thiago, aceita um café com pão de queijo? Ai, para já. Já veio o cheiro, né? Já cheirinho de pão de queijo. Cheirinho de pão de queijo. A Neudi tá perguntando o link para sorteio. Tá fixado aqui no pezinho dos comentários, tá bom? Tem as instruções e o link aqui embaixo. A Gilce, que ganhou o nosso sorteio, ela disse que está esperando o kit chegar para comprar o que ela quer para não vir repetido. Está esperando chegar o kit que ela ganhou. Olha, a gente aplica uma camada, deixa secar direitinho, depois aplica a segunda, tá? A Chiu Rezende, estou tão animada com essas lives que comprei 38 estências essa semana. Que bom! Mas pinta também. Ai, desculpa, gente. Tô com o braço curto hoje. A perna já é curta, viu? Ó, apliquei uma camada. Tá vendo que ele não descascou, né? E deixa secar e aplica a segunda. Se ele não descascar, quando você aplica, pode ir com fé que ele não vai descascar mais, tá? Usa o secador, aplica a segunda, se necessário, aplica a terceira. E aí a gente vai para a peça pronta, a maior. Midori está perguntando se não precisa passar o primer no fundo do pote. Então é que eu não passei, tá? Eu usei primer só aqui, ó. Se você quiser pintar aqui embaixo, pode pintar, tá bom? Eu não fiz nada aqui, não. Pegar a peça aqui, ó. O que que eu fiz aqui? Peguei duas esponjinhas. Juliana Coloca um Cristina pininho. Galdino. Tiago sempre fala aqui, você nunca lê minha mensagem, mas ela, eu lembro que ela já até ganhou o sorteio, ela já apareceu ganhadora de sorteio. Olha isso. Deixa esse aqui. Vamos lá. Quando a gente começa um trabalho no vidro, a gente vai iniciar usando técnica mista. Nós vamos iniciar pela decoupagem, tá bom? A gente vai começar a decoupagem com esse extenso aqui, ou esse papel de rosas. Essa rosa aqui eu também fiz em aquarela e depois ela foi transformada em o papel. E nós vamos usar essa menor, tá bom? Dá para fazer um kit, né? Com um papel só, você faz uma bandeja. Faz um pote, faz um porta-guardanapo, ó, uma caixinha para guardar guardanapo, fica muito bonito também. Mayumi, a Rita lá, nossa parceira de Manaus, ela tá perguntando ainda sobre a pintura no pote. Se pintar com um pote de vidro quente, o que acontece?
Ah, então a Por causa do tinta soprador, não né? é porque se você usar o pote estiver muito quente, o que acontece? A hora que você coloca a tinta, você não consegue esticar, porque aí o pote ele já começa a acelera a secagem da tinta. Por isso que é bom deixar ele secar um pouquinho ou esfriar, tá? Mas por isso. E aí, o que acontece? Você não consegue esticar a tinta como você gostaria. E aí, nessa, você acaba forçando e abre um buraco na peça. É por isso que é bom aguardar a secagem, tá? Eu vou tirar o excesso de papel branco aqui. Pegar um pincelzinho, ó. Pincel. Pode ser um pincel qualquer um, tá? Macio. E aí você vai fazer o contorno. A Clara Regina disse que o link não tá abrindo do sorteio, né? É, a gente já testou aqui, tá abrindo sim, tá? Tem 464 pessoas já participando do sorteio. Olha Fecha e abre só. de novo, tá? A gente passa a água e aí vai aos pouquinhos, você vai rasgando. Porque senão a água seca, né? Se você passar toda a volta, aí quando você começar a cortar, já secou e aí é perigoso rasgar. Tá vendo que assim é bem facinho, Olha o Holmes acompanhando a gente novamente. ó. Olha o O Holmes já Holmes. tá O Holmes já faz parte da live. representando o pessoal de Goiás, né? Dani Savioli também tá sempre com a gente. Ei, Dani, comer taco ao padre, hein, Dani? Prepara aí. Ela não esqueceu. Ao pastor. Taco ao pastor. É, Ao esqueceu. pastor, é. Esqueceu. Só um terço das pessoas compartilharam. Só um terço compartilhou? Ó, o Rodrigo Fragoso, que também tá sempre com a gente, ele tá perguntando da regra de compartilhar. Sim, tem que compartilhar, tá bom? Pra concorrer ao sorteio. Não, gente, mas sem pressão, compartilha numa boa. Mas é bom, porque quanto mais gente assistir, mais gente vai pintar, mais gente vai ficar feliz. Magna Liduário perguntou qual que é a tinta que você usou? Eu usei uma tinta acrílica, tá? Isso é importante, gente, ó. Como a gente vai utilizar o papel, e nessa técnica a gente acaba esfoliando o papel, o excesso de papel, é importante que a tinta de baixo seja resistente. Tá? A PVA, ela é excelente, mas ela não tem a resistência do acrílico para esse fim. Agora, no caso, se você só tem a PVA, o que que você vai fazer? Pinta com a PVA, aguarda a secagem, passa uma camada de termolina ou de verniz fosco e aí você trabalha a decupagem por cima. O que acontece? Você cria uma película protetora na tinta, e aí você consegue esfregar sem tirar a tinta da peça, tá? Ó, então aqui tá o pedacinho do papel. Esse é o papel, gente, é esse aqui, ó. O número dele é 2483. Algumas lojas já estão marcando, já estão fazendo os kits, né, Thiago? Sim, elas estão na descrição dessa live, tá? Já tá o kit prontinho lá. Quem quiser, tá facinho lá. Então, aí eu tenho que também definir a posição dessa casinha de passarinho, né? Então, como que eu vou fazer? Essa casinha aqui, Hiro, pode pôr só aqui nessa. Mãe, o pessoal tá indicando esse Maxi Prime incolor. É da Aquarela Brasil. Eu não conheço. Eu não conheço. Ele é para vidro? Eu acho que é. Ah, gente, que bom! Eu não sabia que tinha, não. Porque às vezes dá vontade, né, de usar um primer que seja incolor no vidro, né, para fazer um efeito diferente. Olha, vai ficar aqui na parte de baixo. Aí vou subir um pouquinho mais. A Loren que tá sempre nas nossas lives também. Thiago nem leu nada que falei hoje. Acho que eu li essa última, né? Vamos ver. Manda Ó. outras. Posição vai ser essa aqui, tá? A rosa, ela vai avançar o espaço da casinha de passarinho, mas não tem problema, né?
Então, vamos lá. Eu vou usar hoje a cola gel. Para colar o papel, vocês podem usar cola branca, cola gel. Tem gente que usa termolina, mas eu prefiro um desses dois. Ou cola branca ou cola gel, tá? Eliana Garcia. Thiago, pergunta para a Mayumi, por favor, se o papel pode aplicar em tela. Pode. Pode sim. Pode aplicar em tela, Eliana. Sabe o que, que eu quero? O que eu não trouxe? É esponja. Esponja dupla. Não tem aqui? Deve ter aí perto do Hiro. É. Mas é lixo. Não, esponja mesmo. Aquela dupla. Aqui. Essa? Ah, essa daqui, ó. Serve? Serve. Claro que serve. É, Ana Paula Brandão, esse pote poderá ser lavado depois? Pode. Pode lavar, sim. É para lavar. Então, ó, a gente vai fazer a decoupagem, né? Deixa eu mostrar também para vocês, ó. Quando forma aquele vinco, vamos fazer de conta que esse papel aqui, ele tem aquela dobra, tá? Só para tirar a dúvida de quem ainda tem sobre como alisar. É, a gente vai trabalhar em duas etapas. Eu passo a cola gel aqui, ó. Estica. Mas a Daniele Vieira, ela falou que usou a esponja no papel, só que rasgou. O que ela fez de errado? Será que ela colocou talvez muita força? Talvez muita cola. Se você passar muita cola, ele embaixo, pode, né, rasgar. Ó, eu passei só a metade, tá? Aí eu venho aqui, dou uma alisadinha. Cachorro. Hã? Ah, o cachorrinho? Deixa ele, tadinho. Ó, agora eu venho. Aqui ainda tem um pouquinho de cola, ó. Eu não alisei toda a parte que tem cola. Agora eu venho, passo cola do outro lado. Agora eu vou alisar pro lado, ó. Tá vendo? Eu não vou alisar para baixo. Eu tenho que alisar assim para ele, para esticar aquela dobra aqui, ó. Deixa a borboleta aqui, que ela é bonita. Essa etapa do trabalho, se tiver muita cola no por baixo do papel, ele pode rasgar. Quando a gente faz força assim, ó, ele pode rasgar, então toma cuidado com a quantidade, tá? De dentro pra fora. Só o Freire Sardinha, compartilhar faz parte do amor pela arte. É isso aí. Pronto. Ó, já tá bom. Tudo isso aqui, ó, eu não preciso fazer força pra colar essa parte de fora aqui, ó, porque eu vou tirar. Eu quero esfoliar todo esse excesso. Então, aí eu pego o pincelzinho, o mesmo pincel que eu tava usando. Essa parte aqui que o pessoal tem medo. Que é, ó? Molha, tá? Não precisa ter medo, pode ir com força mesmo, ó. Pode molhar a borda. Isso aqui se aplica também na madeira, quando for trabalhar na madeira é igual. Aí, pega a esponjinha, eu vou trabalhar com essa parte macia aqui. A Ariana Dari, ela tá perguntando se pode ser verniz brilhante, eu acho que ainda como base para primer, eu acho que não, né? Porque não, a gente não chegou no final da peça ainda, né? Usa o verniz fosco, tá? No caso, assim, você só vai passar o verniz se você for usar uma tinta PVA. Aqui, tá bom? Tá vendo esse beijinho que eu usei? Eu usei tinta acrílica. Se você não tiver acrílica, só tiver PVA, você pinta com a PVA e inverniza ele pra dar resistência. Porque se você pegar uma esponja e ficar esfregando assim em cima do PVA, ele pode sair.
Clara Garcia, de 12 anos, que sempre acompanha suas lives, Mayumi, mandando um beijinho Um pra você. Beijinho, Clara. Que bonitinha. Ó, outro jeito de esfoliar também, que é mais seguro, é você usar um pincel pituá. Selma Salles está perguntando se tem que gravar o número do cupom do sorteio. Não há necessidade, tá? Seu nome vai, se você for a sorteada, seu nome vai aparecer na tela aqui pra gente, tá bom? E você também vai poder ver aí. Você pode me tirar da tela, Hiro. O pessoal tá com bastante receio. Você pode lavar depois o pode, pote. O pessoal pode não lavar. Tá acreditando em você, hein, Mami? Eu acho, hein? Ah, é que o segredo tá na finalização depois. É, né? O verniz. É o verniz. A gente usa um verniz geral depois. É claro que você não vai pegar um bombril e ficar esfregando, né? Mas isso a gente não faz com vidro, né, gente? Ó, aqui nesse caso, eu acho que o pituá é até melhor, viu? O pessoal tá falando de um primer da Glitter também. Da Glitter? Que é muito bom. Mas ele é branco? Ele é incolor? Acho que é incolor. É, vou usar também. Você falou da bolha? Da bolha? Que bolha? Escola? Ah, mas ainda não, porque só vai aparecer quando passa o verniz fosco. A Lika, ela tá perguntando se esses desenhos são seus, Mayumi. São meus, projetos seus. São meus. São aquarelas. Eu precisei aprender a pintar aquarela pra gente poder fazer o papel, pessoal. A minha vida inteira eu sempre pintei com tinta a óleo, né? Mas quando a Opa decidiu fazer o papel, a pintura a óleo não dava essa mesma suavidade, não dava essa mesma leveza da aquarela. Aí eu fui aprender. Chorei, viu? Pra aprender. Podia mostrar depois esses dois aí do fundo, ó. Tá facinho de mostrar. Tem. Virou aqui. Papéis, né? Tem dois. Aqui. Eu quero pegar um dia e fazer uma aquarelinha. Fazer aquarela. Colocar no meu canal do YouTube. Começar a movimentar mais o meu canal, né, gente? Tá só. Todos os vídeos estão indo pra Opa. Mas eu quero fazer coisas diferentes lá. Pode usar um pincel menor para áreas mais fechadas, tá? Áreas menores. Eliane Bacelar tá perguntando se usar cola branca pode diluir a cola para ficar mais fina ou rasga o papel? Não pode. Se você for usar a cola, usa cola pura, tá? Passa um pouco de cola, estica bem com um pincel chato ou um rolinho de espuma. E depois, logo em seguida, você já pode esfoliar dessa forma. Se você passar muita cola, você vai ter problema na hora de esfoliar. E se você misturar com água, você vai ter problema para esticar o papel. Então, usa a cola pura, pode usar sim, mas sem exagero, para não rasgar. Ó, aqui já foi. Gajewski acompanhando a gente também. Gajewski. Olha aí, você vai tirar o excesso de papel, você vai tirar fazendo esse movimento de dentro para fora, tudo com delicadeza. A Maria Baxica tá perguntando, ela também acompanha sempre a gente, ela é meio pelo nome. Onde a Mayumi compra as tintas aquarela? Tinta aquarela? É. Ah, eu compro na Casa do Artista. Será que eles têm a loja virtual ainda? Dá, deve ter. Casa do Artista? Deve ter. Casa da Arte também tem. Casa da Arte também tem. Casa da Arte acho que tem da Van Gogh. Material técnico, né? É. Gente, tem vários tipos de aquarela, tá? Você nunca pintou aquarela antes, você pode pegar uma caixinha de aquarela linha estudante. Pra começar já tá ótimo. Ali você já vai descobrir se é paixão ou
Tristeza. Agonia, né? Se é paixão ou se é agonia? Fazer a faxina aqui. A Silvia Godoy tá perguntando se é a esponja mágica. Será que existe uma esponja mágica? Não, não, essa não é esponja mágica, não. Essa aqui é a esponja dupla. Essa aqui é da Condor, aquela que vem na, no pacotinho, assim, ó. Tá? Você toma cuidado com essa parte verde aqui, que ela é muito mais abrasiva. Então, se a tua mão um pouco mais pesada, não vai com ela. Pega essa parte macia aqui da esponja, que é mais seguro. Ou vai com o pincel pituar. Nesse caso aqui, eu acho que o pincel pituar, ele é melhor, viu, gente? Se bem que, ó, tá bem resistente, não saiu nada. A Yara da Voglio... Ah, desculpa aí. É, ela tá perguntando, que ela disse que ela tem outra estência de casinha da OPA, se faz da mesma forma. Depende do desenho, Depende, né? Do desenho. Tem outra casinha da OPA? Acho que tem aquela de passarinho, de estêncil, né? É pequeno, né? É. A Lilis Rocha tá perguntando se a esponja tá seca ou molhada. Molhada. Toda vez que você for esfoliar, precisa molhar bem, tá? Ó... Limpei, tirei o excesso, limpo o excesso de cola, se tiver. A Ana Paula, tenho dificuldade na esfoliação das bordas, prestando bastante atenção. Ah, então, ó, deu pra tirar dúvida? Vocês conseguiram entender como tira? Como limpa a imagem? Agora é o pulo do gato. Eu só fui descobrir isso aqui faz pouco tempo, hein? Terminou de fazer a esfoliação, se a gente trabalhar com a mesma cola por cima dela ou qualquer outro, uma termolina para impermeabilizar, ele vai impermeabilizar, mas ele vai dar uma diferença de brilho da decoupagem pro vidro. Aí não é legal. O bacana é você unir a decoupagem com a pintura, a pessoa não saber onde começa e onde termina uma, tá? Então, o que eu faço? Eu passo uma camada de verniz fosco. Vocês vão passar o verniz fosco, uma camada por cima. Vou pegar um pincelzinho aqui. A Rubiana, ela tá perguntando se ela não tem o primer em mãos. Existe outro produto que substitui? Se ela não tem o primer? O primer em mãos agora, para fazer o projeto. Ah! Não tem um substituto, ixi, né? Ixi, ai, eu acho que... Existem alguns vídeos no YouTube que falam assim, aprenda a fazer primer em casa. Eu não sei que mistura que é. Mas dá uma olhada, gente, no YouTube, eles estão até a fazer bomba. Ai, desculpa aí. Apaga o que eu falei. Verniz fosco. A gente vai passar uma camada, ó, de dentro pra fora. Sempre avança um pouco o espaço da decoupagem, tá? Porque aqui deve ter restinho de cola. Então, aí, se você passa o verniz, você já tá isolando aquela cola que tá fora do lugar. Grafito acompanhando a gente também, Marmi. Ai, tudo bom? Quanto tempo! Ó, uma camadinha de verniz fosco. O que acontece quando a gente vai impermeabilizar uma decoupagem? Às vezes... pode acontecer de levantar bolhas. Você vai perceber que vai levantar umas bolhas na decoupagem. Não tem problema, tá? A hora que ele secar, ele vai esticar novamente. Quando a gente passa o verniz fosco por cima do papel, a gente está isolando ele. Depois de passar esse verniz, você vai poder envernizar a peça com o que você quiser. Qualquer verniz ele vai aceitar, qualquer um. Verniz spray, verniz geral, laca chinesa, tá? Uma camadinha é o suficiente. Agora eu vou secar e a gente vai começar a pintar com estêncil. Mayumi, ainda no tema do primer, a Dani Savioli, ela indicou o primer pet incolor da Corfix. Só que daí pra vidro, será que funciona também? Eu acho que não, só pode... Uma vez eu fiz... no vidro, ele descascou. Liliane Siqueira perguntando o número desse pincel pituar. Que eu usei pra esfoliar? Acho que não era pituar, né? Era? Eu usei pincel pituar 4.
Ah, pituá mesmo, né? É, usei pincel pituá para esfoliar e usei um pincel chato para passar o verniz. Chato sintético. A Kátia Calazans perguntou onde você aprendeu a pintar aquarela. Ah, eu aprendi, eu tive dois professores, eu fiz um curso relâmpago com... como é que era o nome dele? Esqueci o nome do meu professor. O outro foi o Cárcamo. Eu vou lembrar, viu, gente? Até o final da live eu lembro. É, então, eu fiz um intensivão com um professor e depois eu fiz um curso de um ano, mais ou menos, mas indo uma vez por mês num ateliê do Cárcamo, mestre. Cárcamo é mestre de aquarela, muito bom mesmo. Agora aqui. A Jaqueline tá perguntando o que significa o nome Opa. Opa! Quando o Thiago aí, tinha cabelo ainda. Engraçado. A nossa família tinha uma loja de materiais artísticos lá em Santana. Se chamava Oficina Paulista de Artes. E aí, enquanto a gente tinha loja, né? Aí nós começamos a produzir os stencils. Aí tinha que achar um nome para a fábrica de stencil. E aí nós pegamos só as iniciais da loja. E o Thiago tá com a gente desde aquela época. Né, Thiago? Tamo junto. É isso aí. Agora vamos para a casinha, ó. A Midori ainda do recortar papel. Faz diferença cortar rente ao desenho ou deixar mais estante? Para esfoliar, né? Então, é que aqui nesse caso, ó, se você for fazer muito rente, Midori, ó, aqui, ó, você vai ter muito trabalho. Não necessita fazer isso, tá? Faz ele um pouquinho para fora e depois a gente retoca com tinta aqui também. E aí ele fica, você não vai ter o degrau. Se você recortar muito rente a rosa, no final fica um degrauzinho do papel pro vidro, tá? Por isso que eu gosto de deixar ele sempre um pouquinho para fora. E a Magda Liduário, ela tá perguntando se quiser colocar o papel direto no vidro, sem pintar. Pode. Porque no caso do prato eu fiz assim, né? Eu colei diretamente. E aí depois foi um verniz só. Ele some o fundo branco? É. Eu tô com dúvida agora. Tá vendo aquele vidro ali, ó? Que é de Natal? Ali eu colei o papel pra ele aparecer por dentro do vidro. E aí depois eu pintei por fora. Consegue pegar o vidro ali, diretor? Você consegue pegar aquele vidro ali? O azul, lá na ponta. Primeiro ali. É aquele azulzinho. O mais difícil. É esse aí. A Lauren tá perguntando se o primer pode ser usado em plástico também. Se pode, for o primer, né? Pode sim. Ó, isso aqui é uma peça que eu fiz pro Arte Que Faz, tá vendo? Ó, aqui o que que é? A gente coloca areia ou sal grosso, eu coloquei sal grosso. Você põe sal grosso aqui e uma vela de LED por dentro. Aí ele ilumina a imagem que tá ali, ó, de o papel, tá? Então eu colei ele por aqui, ó. Eu colei aqui, depois eu pintei de branco e depois de azul. Aí ele ficou com esse efeito, ó. Dá pra ver? Tá? Ele fica bonito depois, quando coloca sal grosso e lâmpada de LED. Aí ele fica mais decorativo. É a mesma ideia do prato. Uma velinha também. É, uma vela. Tiago, pega aí, por favor. A Beth Santos está falando que o link do sorteio está travado. Está tendo bastante inscrição. Talvez seja por isso. Tem mais de 700 pessoas. Tenta de novo, tá? Ó, agora eu vou pegar um outro pincelzinho. A gente vai agora trabalhar com o mushroom. Pessoal, aqui também alguns passando uma receita de primer, que é cola e amido de milho. Olha aí, gente. Será que dá certo? Não conhecia não, hein? Então, ó, eu vou usar o mushroom. Vou usar o azul inverno.
Não precisa ser exatamente essas cores, tá bom? Deixa eu abrir ele aqui. A Jô, do Ponto d'Arte, lá de Minas, assistindo a gente também. Tá pedindo beijo, mãe. Beijo, Jô. Tá sempre Vai ser mim. Muito legal encontrar esse pessoal depois, né? É. Vou usar gel, matizador. Vou deixar ele aqui no cantinho. Não que eu vá usar agora. Mas caso necessite dar uma hidratada no pincel, eu pego. Então, aqui, ó. Você só vai tomar cuidado... Bem posicionado, né? Ó, a Karis deu uma ideia legal, hein, diretor? De repente, Iri e Thiago, poderiam criar um grupo no Facebook pra gente postar trabalhos feitos com extensioca? O que acham? Acho uma ótima ideia. Legal, né? Acho uma ótima ideia. Obrigado, viu, Karis, pela ideia. Um grupo no WhatsApp também. Eu acho que um grupo no WhatsApp também ia ser legal, né? As possibilidades. É, mas o grupo de WhatsApp é pra gente avisar o povo, né? Receber vídeos. Receber vídeos, aí não vai perder nada mesmo. Mas o grupo no Facebook é top, hein? Essa camada que eu tô aplicando pode ser meio sujinha mesmo, tá? Não precisa ficar com medo, não. Pode ir. A Márcia Vicente, ela tá perguntando se é a mesma técnica para transferir para o pote sem estar pintado. Acho que é a mesma transferência do chinelo, talvez ela esteja perguntando. Ah, ela tá perguntando se pode com primer incolor, né? Ó, vou repetir, vamos ver se eu li mal, né? É a mesma técnica para transferir para o pote sem estar pintado como esse seu? Esse nosso tá pintado, né? É, eu pintei a base... Precisa, porque Bom, se existir um primer que segure a tinta que seja incolor, beleza. Você passa o primer e aí você pode pintar à vontade, do jeito que eu tô fazendo. O que vai definir é o primer, tá? Aqui é onde vocês vão ter mais dificuldade, ó. Mas eu vou tirar a dúvida de vocês. Tá vendo que aqui tem a curvinha do pote, né? A gente vai segurar aqui, ó. E aí você vai pintar essa região. A Dani Savioli falou que deu certo com o pet lá, tá? Só que tem que usar um pincel macio. Porque com rolinho craquela. Ah! Essa foi a dica dela. E aí depois, quando lava, não sai? Eu acho que não. Ah, então tá bom. Vou fazer um teste, então. Ó, tá vendo que aqui eu já pintei a parte da parede, da casinha. Aqui em cima eu já vou usar outra cor, que é esse aqui, ó. Esse é o cerâmica. Cerâmica, ele parece um rosa marrom, né? Então, o que que você faz? Você pega um rosa que você tem e mistura um pouco de marrom, você vai chegar nele. Se você achar, beleza, mas se não achar, não vai deixar de pintar, hein? A Neudi tá perguntando aqui, no lugar do verniz fosco, pode ser verniz marítimo à base de água? Ou aquela resina acrílica à base de água? Então, é que eles não são foscos, né? A resina marítima, o verniz marítimo, eles têm um pouco de brilho. Então, vai poder? Pode, mas você não vai conseguir o mesmo efeito de... Aqui a gente consegue deixar um brilho só, um tipo de brilho só. Não vai ficar um brilho mais forte no papel e mais fosco na pintura. Por isso que a gente usa o verniz fosco. Mas antes de descobrir isso, eu passava cola por cima do papel. Ele ficava brilhando um pouquinho mais, mas ok, tudo bem. Naquela época não me incomodava. Pode, tá? Então, ó. Luciano Menezes, mãe, me mandando um beijo aí. Oi, Lu! Tudo bom? Saudade! Deixa eu virar aqui para eu enxergar e vocês enxergarem. Tarciana, que verniz é mais indicado para finalizar a decoupagem em vidro? Você usou geral, né? Para finalizar, acho que... Para finalizar aqui eu usei verniz geral. Adriana Melindes, que fazia aulas em Santana, desde a Oficina Paulista. Aí, tá vendo? Ó, tempo do onça. Ó, eu vou marcar meio porcamente mesmo.
Mas eu vou precisar da minha da ajuda do da fita crepe. Tem aí? Tenho. Pensei que você tava pedindo já. Já ia correr, né? Ela viu uma Faria também, falou que já fez curso na Oficina Paulista aí. É. A Vilma fazia aula de quê, Vilma? Era comigo ou com as outras professoras? Que a gente tinha professora de... Tinha de scrap. Tinha das marcas também, né? Dos fornecedores. Tinha as professoras das marcas. Eu dava aula de óleo. Ó, aqui como uma, é uma linha reta, a gente pode usar fita crepe, tá? A Tânia Isla está perguntando se eu cortei o cabelo do menino direito, do Bernardo. Ah, ficou daquele jeito, né? Então, mas tá em quarentena, não tem problema, né? Eu cortei o cabelo do Aquil, fiz um ninho de rato no cabelo, na cabeça dele, tadinho. Silvana Teixeira dando a ideia de fazer um grupo no Telegram também. Telegram. Deixa eu pegar aqui um marrom também. A Vânia Andrade está perguntando qual o número do WhatsApp da OPA. A gente não atende por WhatsApp, tá, Vânia? Foi só uma ideia de criar um grupo no WhatsApp, daí a gente teria que ter o número, né? Nós vamos mostrar um número aí que vai ser para comprovar e ligar para a Maíra no final da live para comprovar que está assistindo para o sorteado do kit, tá? Mas esse número ainda não é de atendimento da OPA. A gente só usa para sorteios. Ah, pessoal, quando vocês pintam com os produtos da OPA, não esquece de marcar a OPA, hashtag fiz com OPA. Marca, porque aí a gente vai enxergar o que vocês estão fazendo, tá? E aí pode aparecer também no Instagram da OPA. A gente tá com alguns planos aí, então... Marca aí, por favor, se você está usando os produtos da OPA, marca, porque é só assim que a gente vai enxergar vocês. A Nazira falou que caiu a internet dela do chinelo a última vez. Já está no YouTube? Ainda não, né? O do chinelo? Já subiu? Vai subir até amanhã. Amanhã vai subir no YouTube, tá? O do chinelo, tá bom, Nazira? Acertou aqui, hein? A Célia Moreira. Thiago deve ser um tipo de gerente. O Hiro é o irmão da Mayumi e um dos diretores. Isso! Ó, acertou, hein? A Lídia, nossa representante, tá falando que tem o jateado da Glitter também, que dá o efeito de jateado no vidro também, né? Ah, tá. Dá pra fazer uns efeitos mais moderninhos, né? É. Legal. Já teve, acho que eu deixei passar uma e é outra aqui também. O pessoal tá perguntando do custo da peça e quanto pode vender. Você tem noção, Maimi? Nossa, gente. Isso aí eu não tenho noção. É que a gente não tem acesso ao que você tem de material já há muito tempo, né? A gente não sabe nem o custo. Então, eu não tenho noção, não, turma. Ó, o que acontece? O estêncil, vocês vão comprar, mas não vão usar e jogar fora, né? O papel dá para um, você transforma em três. O custo é baixo, na verdade. O que vai valer aqui é a mão de obra e você vai ter que valorizar a sua mão de obra. Eu sempre pensei o seguinte, a minha maneira de pensar sempre foi, desde a época que eu pegava encomenda de retrato, encomenda de pintura a óleo, eu sempre pensei assim, eu vou vender por um preço bom, acessível, vai cobrir as minhas despesas, vou ter um certo lucro, mas se eu vender com preço bom, o que acontece? Eu vou receber muito mais encomendas, muito mais pessoas vão conhecer o meu trabalho e vão divulgar. O fato de eu trabalhar, de ser obrigada a fazer muitas vezes a mesma coisa, vai melhorar, vai me dar mais prática, eu vou ter mais desenvoltura para trabalhar. E é isso, quanto mais você faz, mais gente vai adquirir, mais gente vai divulgar e mais encomenda você vai receber. Eu sempre pensei dessa forma,
É claro que você não precisa ter prejuízo. Faz um cálculo para você não ter um prejuízo, né? O que é importante, acho que no trabalho artesanal, é você calcular o tempo de execução, tá? Nossa, eu tô esquisita hoje. É? Por quê? Tô meio nervosa. Tá brava com quem? Sei lá, parece que tá faltando ar. Eita, pelo Liga o amor de Deus. ar-condicionado. Safou. Tá ligado o ar? Não, sério? Xi Maria. Augusta Aguirras assistindo a gente. A Gorete falou que te conhece desde antes da Alfredo Pujol. A Gorete, ela conhece o. Na época que não tinha Facebook, hein? Não tinha esse negócio de internet ainda. Tinha Orkut? Orkut tinha. Mas eu nunca usei Orkut. A Gorete, ela foi lá na nossa loja e ela, sem querer, ela entrou no meu ateliê, porque ela viu os meus quadros na porta. Ela fotografou um trabalho meu, uma cerejeira. E aí, depois de algum tempo, quando eu fui lá para Natal, ela perguntou de onde que eu era. Eu falei que era de Santana, tal. Tá? Ela falou que conhecia Santana. E aí, papo vai, papo vem, ela pega e me mostra uma foto. Olha, eu fui em tal ateliê e eu vi um trabalho que eu gostei bastante. E aí, Coincidência, hein? era o meu trabalho. Ó, Luciano, aproveitando o tema do seu trabalho aí, que você falou da época, o Luciano Menezes está perguntando se você sente saudade de pintar óleo. Quando eu vou em algum ateliê, que eu sinto o cheiro da terebintina, me dá vontade de chorar. De verdade, não tô mentindo. Se eu for, pessoal, em qualquer loja, ateliê, se tiver tinta óleo dando sopa num cavalete, eu me ofereço para pintar de graça. Eu adoro tinta óleo. Adoro, adoro, adoro. E eu sinto falta, sim. Mas o meu tempo é muito preenchido, então tudo bem. Ó, Ana Paula Brandão, de repente é uma ideia pro seu canal no YouTube, ó, Mayumi. É, É. Mayumi, quando você vai dar aula de cores, como misturar cores? É Então, legal essa é ideia. bacana, né? É, realmente, eu tava aqui pensando, eu acho que dá para eu dar uma aula assim de como misturar. Isso a gente aprende muito na pintura a óleo, gente, porque no óleo a gente usa poucos tubos de cores para transformar em muitos. A gente desdobra muito a cor, né? Ó, telhadinho aqui, eu vou fazer uma sombra, vou esticar mais, ó. Vou colocar aqui. A Selma Salles, ela disse que tem postado trabalhos feitos com papel e stencils da OPA. Ela tá falando que vai marcar a gente. Coloca a hashtag fiz com OPA, tá, Selma? É, a gente seleciona uma arte por semana para compartilhar nas nossas redes sociais, tá bom? É a hashtag fiz com OPA. É assim que a gente vai enxergar, né, Thiago? E senão a gente não consegue ver. Fica mais fácil, né? Vira um filtro para nós, né? É. Ó, na live passada a gente mostrou o trabalho da Marlene, né? É Marlene Lazzarini, é isso? Isso, É, né? é. Então, chamou atenção, me inspirou, falei, vou mostrar. A Magna Liduária está perguntando qual o nome do papel. O nome do papel é O Papel. É o O papel da OPA. papel, flor, rosas e borboleta. A Carmen está falando que tem dúvidas de como esfoliar. Se Ainda com um pincel molhado. pincel. Eu vou fazer de novo, gente. Vai ter várias lives com o papel, viu? Eu vou fazer na madeira de novo, vou fazer na garrafa térmica. Olha o lado esquerdo brigando com o lado direito já. Travou de novo. Nossa senhora. Quando eu tô pintando, às vezes eu esqueço como falo, viu, gente? Ó, eu vou fechar, tá vendo aqui, ó? Eu vou fazer isso. Ó, eu tenho que fazer isso, por quê? Porque é curvo. Então, vou ficar brigando com ele? Não. Então, A Rubia Isabela, o ó. sorteio vai valer só para quem ligar no número que ainda será gerado? Quem for sorteado e ligar vai valer. Se não ligar, a gente sorteia para mais uma nova pessoa.
Então tem que ligar para comprovar que está assistindo a gente até aquele momento. A Paula Edna aqui, ó, avisando a gente que tem mais de 1.000 pessoas assistindo a gente. É, legal, né? Tá o duro disso, sabe o que que é, turma? Acostumar. Acostumar que é duro. A Roberta Hermol falou que deveria ter existido opa-tintas. É, né? Ia facilitar, né, gente? Ia facilitar a nossa vida, né, Thiago? É verdade. Pegadinho, dá mais uma batidinha aqui. Francisca também falando de erro no sorteio. Fecha e tenta novamente, tá bom? Quantos nós temos no sorteio? Você consegue ver, o diretor? O diretor. Agora eu vou pegar 807 pessoas participando do sorteio, tá? Tá assim, é funcionando melhor, né? direitinho. Pra vocês enxergarem. Pessoal, compartilha a live, tá bom? Quantos compartilhamentos a gente tá também? Aqui, para separar o telhado da parede, eu vou iluminar, tá bom? Vou iluminar agora, acrescentando um pouquinho de branco ou aquele pérola. A Marta Forcini perguntando qual número precisa ligar. Um pouquinho antes do sorteio a gente vai divulgar, tá? O número. Ó, assim a gente consegue separar mais o telhadinho. Precisa Ana. fazer malabarismo, não, viu, gente? Que aqui eu tô fazendo esse movimento todo é pra vocês enxergarem na tela. Oi, Thiago. Ana Paula Roquete está falando que não tem como ligar. É, pode ligar por WhatsApp, tá? Fazer ligação de WhatsApp. Ó, pessoal, tá uns quanto? 500 compartilhamentos? 570. A metade não compartilhou, hein? O Facebook denuncia vocês aí, tem que compartilhar. Ah, é porque se ganhar no sorteio, mas não tiver compartilhado, não vale, né, Thiago? É, não vale. Precisa compartilhar por isso, gente. A gente não tá roubando, não tá matando, né, Thiago? Só tá pedindo pra compartilhar, né? Isso. A Silvia Rodrigues, de Chile, nossa parceira do Chile, tá assistindo a gente. Olá! Desde Chile. Agora eu não coloquei luz daqui para esquerda, para cima. Agora eu vou acentuar essa sombrinha aqui, ó. Acho que não precisa. Pode, pode. Kátia Gajewski aqui tá falando que você vai quebrar as emissoras de televisão, mas sua audiência é muito grande, ela falou. Ai. Nayara Tatiane assistindo a gente, mandando boa noite. Ih, boa noite, Nayara. Tudo bom? Boa noite, Nayara. Isso tudo aqui é para não precisar trabalhar com o angular, tá, gente? Ô, diretor, algumas pessoas estão falando que não estão conseguindo compartilhar. Tá normal, né? Não está conseguindo compartilhar, estranho, né? Tá liberado compartilhar. Não. Já teve até compartilhamento. Eles estão compartilhando. Mais de 500, né? Tenta de novo. Tenta de novo mesmo. Silvia mandando um beijo desde Chile. Ó. Olha, um beijo. Chile, Sobe um pouquinho. Chile. Subo. Eu esqueço. Ai, essa curvinha aqui, por Deus, hein? Pronto. Tira agora as fitas.
Ó, bastante gente falando que já compartilhou, hein? Ó, Lilian Cauri Takushi assistindo a gente, hein? Aí. A minha mãe deve estar assistindo também. A Gaiaves que falou que já compartilhou mais de uma vez. Dá para compartilhar mais de uma vez, Thiago? Dá, dá. Dá? É que fica várias vezes no feed, Ah, né? Mas dá entendi. sim. Olha aí, ó, tá vendo? O telhadinho ficou bonitinho, né? Agora a gente vai pegar a casinha ainda. Aí você pode escolher. Não precisa usar o coração porque eu usei o coração. Pode usar o círculo também, tá bom? Deixa eu ajeitar aqui. A Magda falou que tem muita gente que está assistindo e que foi ela que compartilhou. E que beleza, Magda. Então vamos lá. Vamos fazer o coração ou a bolinha? Eu vou fazer a bolinha porque lá já tem um coração, tá? Mas o processo é igual e eu tô usando as mesmas cores também. Então vamos lá. Eu vou usar uma misturinha aqui. Pegar um amarelinho. Esse aqui é amarelo gema. Flávia Teles, belíssima essa peça, parabéns. Obrigada. Nayara já compartilhou aqui também, Nayara Tatiane já compartilhou. Aê, Nayara. Miriam Lins também. Cristina Barcelos. Ah, todo mundo tá compartilhando, vamos aumentar o número aí, hein? Então vamos lá. Vou fazer a bolinha aqui porque lá no outro projeto eu fiz com um coraçãozinho, tá? Só para ficar diferente, depois vocês vão ver o resultado. A gente vai misturar. Eu quero um mostarda, então eu posso misturar tanto amarelo, posso pegar amarelo, um pouquinho desse rosinha aqui, eu vou ter um tipo de amarelo quase para o laranja. A Rafa Guilin, ela já compartilhou o link com os amigos em publicação no Face, marcou amigos Opa! e ela vai compartilhar em sala de vídeo, se pode. Pode, claro que Pode! pode. Olha, depois a gente vem batendo. Eu vou acrescentar um pouquinho de pérola também. Aqui a gente acaba usando esse amarelo, puxando pro laranja, ferrugem, porque é o que vai dar mais contraste pro azul, que é a cor complementar. Então, amarelinho. Marta Rey, desde Peru, Mayumen, assistindo a gente. Ei, tudo bom? Ó, agora, ó, a bolinha aqui no centro. Ai, gente, isso aqui é uma boa dica, ó. Vocês podem, quando forem fazer peças infantis, isso aqui dá uma janelinha de submarino, fica bem bonitinho. Janelinha de barco. Agora eu vou usar. Tem uma sugestão da Fernanda Erisvan aqui, ó. Poderia pintar um passarinho na casinha. Também, dá para fazer. Eu não fiz, turma, porque ia ficar muita coisa aqui nesse projeto. Mas eu vou pegar um dia, eu vou ensinar vários passarinhos. O que que vocês acham de fazer uma live de passarinho? Que a Opa tem tantos modelos, né, Thiago? Eu gostei. Né? Eu apoio a live. Então. Pronto, levantou. Na tela eu percebo que não está destacando o suficiente ainda a janelinha. Então eu vou clarear. Ele está pedindo um pouquinho mais de branco. Celeste Coelho, apaixonada, nunca tinha assistido a aula da manhã, aí, ó. Ah, que bom! Novato, hein, ó. Seja bem-vinda, Celeste. Josefa, Mayumi, você é tão detalhista e criativa. Ah. Você tem olhos de águia, ela completou aqui. Ah, não menos. Às vezes eu finjo que eu não vejo muita coisa. Aqui. Ó, encaixa. Quer retocar? Beleza. Só precisa colocar no mesmo ponto, tá? Agora vamos ver se ele vai destacar um pouquinho mais. Ó, tá vendo que eu peguei um pouquinho mais de amarelo?
Laranja também vai muito bem aqui, tá, gente? O pessoal gostou da ideia dos passarinhos, hein? Olha aí. Ah, agora sim, né? Ó, tá vendo como destacou mais? Agora vamos lá. Vamos pegar outro extenso, que esse aqui já foi. Não vamos precisar mais dele por enquanto. Vamos pegar aqui. Mandevilla. Adoro esse extenso, ó. Esse aqui é o Mandevilla. O código dele, Thiago. Ah, 2264. 2264. Então, a beleza desse extenso aqui é, sabe essas curvas? Gente, dá para fazer guirlanda com esse extenso, hein? Olha só, esse movimento que ele tem, você consegue entrelaçar, fazer trança mesmo. Então, o pessoal do country que gosta de guirlanda, com esse aqui você faz uma, ó, que é lindo. Pensou uma guirlanda já com as flores? Eu gosto muito do movimento dessas folhas também. Quem me conhece sabe que eu gosto muito desse extenso. Acho que deve pensar de novo. De novo, Maíra. Pegar um verde. Lembra que eu falei do pai dos verdes? É o esmeralda. Na pintura óleo, o verde esmeralda também é o paizão, tá? Com ele a gente faz vários tipos de verde. Nossa, tá me dando vontade mesmo de dar uma aula de cor, viu? Legal. É, de como misturar, né, gente? É muito bom. A Má Apolinária, eu fiz esse projeto no pano de copa, ficou um mimo. Fica lindo. Ó, desci um pouquinho. Deixa eu pôr esse negócio aqui. Peraí aqui. Pronto. Então, vamos lá. Eu vou jogar algumas folhas. Vou misturar com... Ó, vou misturar com um pouquinho de mushroom. Um pouquinho de esmeralda. Ele não vai ficar fortão por enquanto, tá? Ó, mais uma aqui, hein, mas me pediu um projeto pro Dia dos Namorados, hein? Tô fazendo! Tô fazendo, hein? É a Carmen Soraya. Acho que eu não falei, né, o nome. Ó, o Rodrigo Fragoso aqui. Tava sentindo falta, não tinha vindo uma piada dele ainda não. Ah, o Rodrigo é o que falou do Do coice de porco? coice curta. Coice de. Aqui, ó. Mayumi, você não larga o Thiago, porque ele está careca de saber e conhecer as suas manias. É careca mesmo! Gente, acho que fui eu que deixei o Thiago careca, viu? Vamos contratar o Rodrigo aqui, né? Mas Nas nossas a. lives, ó. É. Ô, Thiago, mas como é que teve uma moça aí que falou que é só tomar pato no tucupi? Como é que É, né? Ela era? passou uma. É, eu não marquei. Vou olhar nos comentários da última lá pra ver se cresce. Será que se crescer, eu divulgo na live da Mayumi, hein? Ai, Que tem Thiago. a grande audiência. Aí, turma, a gente vai distribuindo algumas folhas. Tem algumas pontas que são mais soltas, aí você segura, tá? Josete está perguntando onde eu vejo os comentários. Aqui no Face mesmo, tá? Se eu deixei passar, manda a pergunta de novo que eu faço aqui, tá? A Minha mão aula de cores o pessoal tá apoiando também, bastante. tá, né? Como combinar, né, gente? Deixa eu virar aqui. Ó. A Midori falou que quem é das antigas sabe fazer misturinha de cores, que agora a paleta tá bem mais diversificada, né? É verdade. Tá vidão. Antes a necessidade era maior, né, de fazer mistura pra. Mas é muito bom saber misturar cores, viu, gente? A careca é polêmica. Careca de saber é bom. A Lika tá querendo me ver também. Eu já apareci no prêmio de compartilhamento, né, da live anterior. Retrasada, né? Ele tá fazendo muita live, ó. A gente não fala mais live da semana passada, do mês É. passado, né? É de antes de ontem já. Verdade.
Pessoal, vocês devem estar cansados já de ver a Mayumi e o Thiago aqui, né? Aí, ó. Ó que sujeira. Aí, o pessoal quer saber. Se der resultado, já tá querendo indicar pro marido, que é a Yara, ó. Ai, ai. Ó, nessa etapa, eu vou dar uma esfumada. Tá? Então, a gente vai pegar um pincel menor. Eu preciso ganhar profundidade aqui, por isso. Deixa eu pegar um negócio pra segurar aqui que tá. A Rosana, a Sandra, a Roseli, a Andréa Pires, todas aprovando a aula de cores, hein? É, beleza, gente. Não vou fazer então pra vocês, tá? Eu queria fazer tanta coisa. Cintia, a Paula tá perguntando na próxima live, como é que ficou a próxima? Ah, a gente pode fazer na sexta-feira, né, Hiro? Sexta às 18 e domingo às 15, né? Ficou? Pode ser. Sexta às 18, então. E domingo às 15. Eu tava perdendo o resto dos meus cabelos, porque sábado é o aniversário do Bernardo de um ano. E é mesmo. Aqui eu tô usando um marrom escuro e um pouquinho de verde esmeralda, tá? O pincel precisa ficar bem sequinho. Gente, eu só consigo fazer isso porque tem o verniz fosco já em cima do papel. Se tivesse sem o verniz, eu não ia conseguir girar o pincel assim, porque poderia esfarelar o papel. Ixi, Maria, tá dando pau já. Ai, meu Deus. Sol Freire, nada de cansaço de vocês, queremos é mais. Ai. Que bom, gente, obrigado, que obrigado. Isso é muito bom. A Selma falou que às vezes faz umas misturas de tintas que depois nem ela mesma sabe como fazer de novo. Você acha que às vezes eu dou uma paradinha aqui, por quê? Estou contemplando a paleta, não. Ó, já tá, a gente já tem aqui as folhas escuras, né, ó. Agora eu vou fazer as folhas claras, tá? Então, eu vou misturar o verde esmeralda, pegar um pouquinho de branco, um pouquinho de amarelo. Deixa eu brincar, vai. Deixa eu mostrar pro pessoal aqui, que aí eu já relaxo também. A Rita de Cássia perguntou se quando for, ela escreveu escolar, mas eu acho que é escovar, se não sai o verniz. Não, esfoliar, né? Esfregar. Esfregar, ou até mesmo, acho, talvez escovar, né? Quando a gente esfrega o pincel assim, o verniz não sai não, tá? É claro que também não vai esfregar demais, né? Vocês querem um pouquinho de aula de cor? Ó, eu tenho verde esmeralda aqui em cima do branco. Ele puro, ele é muito forte. Se eu quero um verde claro, eu misturo com um pouquinho de amarelo. Se eu quero um verde oliva, não é o meu que tá tocando. Se eu quero um verde oliva, eu preciso esquentar ele. Preciso acrescentar um pouquinho de ou marrom ou vermelho. Ó, se eu pegar um pouquinho desse rosa aqui, ó. Olha como ele já se transforma. Já virou um verde oliva. Tá? Selma Salles, você e Thiago é uma dupla. São uma dupla que já deu muito certo. Podem continuar. Dupla Batman e Robin. Dupla de dois. Batman e Robin? Batman não, né? Deixa eu ver. Ah, tem que achar um outro título aí. Ó. O Hiro. Isso é engraçado. Ó, o Hiraki não pode ter microfone não, viu? É. Ó, a gente vai dar volume aqui para as folhas. Então, eu já tenho duas aqui. Eu vou colocar uma a mais. Entre elas, eu coloco uma outra folha. Vamos ver qual que eu vou colocar aqui. Ó, vou pôr a mesma, só que eu mudo o movimento dela, tá? Ela vai ficar mais curta. Aí, eu vou trabalhar da ponta. E vai suavizando. Não vai até o final, senão vai atropelar a rosa. Vou fazer mais uma folha aqui.
Midori tá perguntando se pode usar o médium para fazer a profundidade. Não, aqui não precisa, tá? Pode usar, porque a gente não esticou muito. Foi bem pouco, então não tem necessidade não. Agora eu volto para aquela que eu já trabalhei, que é essa do fundo, e vou clarear um pouquinho, mas sem encostar nessa nova. Hiro, se conseguir dar um zoom aí, pode ir. A Valéria tá dando uma dica aqui para você, mas usar a borracha escolar em cada lado do pote, É, que aí ele não anda, né? não escorrega, né? Aderindo. Obrigada, vou fazer. Esse lado mesmo. Ó, Hiro, eu tô com calor ainda. Desce ali, ó. Não dá pra descer, ó. Desce aqui pra mim. É porque tá vindo pra nós mesmo, não tá indo pra ele. É, não tá pra mim aqui. É, Vou acentuar. Darlene Marques perguntando se o verniz fosco pode ser o spray. Não. Tem que ser a base de água, tá? Ó, eu vou clarear mais. Ó, a pergunta aqui não quer calar. Bernadette, quando acabar a quarentena, as lives vão continuar? Vai Vai sim. continuar assim. Com certeza. Pode melhorar, porque vai ter convidado depois. Ai, Né? verdade, gente. É, quando tudo voltar ao normal, começar a voltar ao normal, a gente quer chamar o pessoal para vir aqui. Vai ficar melhor ainda. A Neudi tá pedindo para você mostrar seu ateliê, Maime. Meu ateliê aqui? Ai, gente. É isso aqui, ó. É nada. Ai, Esse não aqui é dá. o Não é AD. que é tão bagunçado? Tem que arrumar, não dá não. Eu, às vezes não, geralmente, né? Eu começo a trabalhar e aí eu trabalho até não ter forças mais, né? Aí eu vou para casa, eu largo tudo do jeito que tá. Aí no dia seguinte eu volto, parece que passou um terremoto aqui. Olha aí como as folhas ficaram mais cheinhas. Tá vendo? Deu mais movimento, né? Eu vou pegar algumas folhas e vou distribuir só com mushroom. Aí eu venho pra aqui, ó, pra cá. Pra fora. Graça Massimiano, o Thiago terá que ficar junto com a Mayumi na Mega para conhecermos. Tá Sempre precisa estar sempre. sempre. O carequinha que tiver ali por perto. É. Mas vão pensar que é o Zampini, que é o. É. Ih, tem mais carecas na roupa, né? Gente, na roupa tem mais careca. O careca mais bonito sou eu. Nossa senhora. A modéstia parou ali. Ficou. É o mais simpático, né? Aqui, ó. Vamos fazer uma curva bonitona aqui desse lado, ó. Ó, o Rodrigo Fragoso é polêmico, hein? Tá, ó, tá. O Hiro não aparece porque é tímido, porque está fugindo ou porque não pode ser visto por alguém? Tá Tá devendo, devendo hein? na Tá praça. devendo. Tá devendo. Gente, é de família, viu? Nossa Senhora, ninguém aparece. Ficou tudo pra mim. A Mila Nebias, ela tá perguntando que não tem extensão de casinha. Se ela pode trocar por um de passarinho ou de borboleta. Você pode fazer só o papel. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Ó, tá vendo? Se você pegar só o papel de rosas e você colar a parte maior, você não precisa usar a casinha e trabalha com extenso em volta. Mas o legal é trabalhar a casinha, né, gente? Esse aqui, esse pequenininho eu fiz só para envernizar para vocês, tá? Então, aqui eu coloquei uma folhinha. A Daniela Vieira tá perguntando, essa placa que você coloca é de vidro? Essa aqui é vidro, É a sim. das tintas, né? É vidro. Que aí que acontece? Terminou, eu raspo isso aqui, ó, e limpo. Aí não preciso ficar usando isopor, né? Nada disso.
Bom, deixa eu fazer uma sombrinha aqui, rapidinho. Marina Marques pedindo para ler as sugestões dela também. É, Marina, todas as sugestões a gente dá uma olhada também após a live. É. Às vezes a gente não consegue ler todas, né? São muitas. E de repente fica uma live só de sugestões, né? A Mayumi não ensina, né? Aí a gente olha todas com carinho, tá? Pode sugerir aí que a gente vai olhar de uma forma ou de outra. Ah, e outro dia, na última live, eu entrei nos comentários e respondi também algumas, viu, turma? Legal. Só que eu respondi como opa, mas era eu, tá? Esqueci de logar certo ali. Ó, então aqui, Hiro, se puder, se der pra dar um zoom aqui, super zoom. Tá no máximo? Não? Ô, mãe, a Karis perguntou como chegar nessa cor mushroom. Acho que você até fez na outra, né? Esse... Mushroom? É. Ele é um marrom, né? Você pode pegar um concreto com branco. Ó, gente, é bem pouquinho, tá? Não precisa exagerar aqui nesse marrom escuro. Não precisa exagerar na quantidade também. Ah, só o Freire, adorando ver que o Thiago perdeu a timidez. Isso aí nunca foi tímido, não, só. Maio. Sim, senhor. Depois ele fala do meu celular, né? Que apita, né? Ó, a Cintia Paula disse que acredita que eu sou o careca mais bonito da Mega Artesanal, hein? Tá vendo? Ô, Thiago, você tá contratando gente aí pra... É, tem os meus... Vamos lá. A Nara já tá se antecipando, hein? Ela quer que você faça uma peça de Natal na próxima live. Nossa, mas tá muito cedo. Próxima live, gente, eu vou fazer, acho que num pote de plástico, tá? Vou pegar um pote bem daqueles, bem sem vergonha mesmo, que a gente compra em loja de utilidades domésticas, daquelas bem baratinhas. Vamos ver se a gente consegue dar um toque de riqueza nele. Ó, a mesma Nara, ela tá perguntando como publicar uma foto de trabalho com a OPA. É, publica nas suas redes sociais com a hashtag FizComOPA. Assim facilita a gente visualizar e a gente escolhe uma por semana para postar nas nossas redes sociais. Mas explica aí como é que tem que fazer, Thiago. É colocar na própria postagem, escrever, né, na descrição, hashtag FizComOPA. Se você gosta de marcar todas as empresas... Ah, é verdade. Faz uma postagem onde você marca todo mundo e depois faz uma outra onde você marca só a OPA, tá? Importante. Isso é importante. Eu vou fazer... É que tá pedindo, o projeto tá pedindo, gente. Um pouquinho mais de luz aqui, ó. Se eu não fizer, não vou conseguir dormir à noite. Ana Amélia, queria saber quem inventa os nomes difíceis para certas tintas. Pois é, né? A gente que não, né, Thiago? É. Mas olha, nome de tinta deve ser difícil de inventar mesmo, viu? De escolher. Ó, deu diferença? Eu coloquei um pouquinho mais de branco no centro, pra ele ter aquela curvinha, tá? Bom, esse foi. Vou pegar aqui, esse é o Miosotis. É só branquinho. A gente vai fazer algumas flores. Ó, outra dica de apoio do vidro aí, Mayumi, é uma bandeja de ovos. Lilian Zampol. Não, a bandeja de ovo é uma boa mesmo. É que quando eu fiz o outro projeto sozinha lá no meu ateliê...
Só esse paninho aí com o negocinho embaixo já resolveu tanto a vida. Mas é diferente, né? Quando a gente tá sossegadinho, é de um jeito. Quando tá na live, é outro. Carla Antunes está perguntando que azul é esse da casinha. Esse aí pode ser um azul country, pode ser um azul Bali. É, esse é o azul inverno, tá? Se você tiver um azul escurão, você mistura com branco. E se precisar ajustar a cor, se estiver muito viva, você coloca um laranja. Ou um pouquinho de amarelo e um pouquinho de vermelho. Mais coraçãozinho? O diretor tá carente, ele tá pedindo mais coraçõezinhos. Ó, agora veio, ó, um monte de coraçãozinho. Ó, amarelinho só no miolinho, tá? Agora eu vou secar essa bolinha aqui, que tem carga, né? E vamos bater a estamparia na lateral. A Gaiévski falou que vai colocar um passarinho nesse projeto. Ai, pode pôr. Pode pôr, Gaiévski, que vai ficar muito bom. É, esse aqui já foi. Agora, aqui, ó. Essa estamparia eu usei na live passada, viu, gente? É que esse projeto já estava pronto. Eu estamparei a ladrilho 2441. A gente vai usar o mushroom também. Lucirene Caiado, ela está fazendo uma pergunta polêmica. Quem é a Kelly? A Kelly sou eu. É, sou É o eu codinome, também. né, mano? É. Eu sou Kelly Mayumi Takushi, pessoal. E depois que eu casei, Morotomi também. Pode diminuir o zoom. Ó, aqui a gente vai usar a fita crepe, tá? Sandra Gallo perguntando se aniversariante da semana pode participar do sorteio. Pode, devem, né? De repente é o presente de aniversário, né? A Sandra? É ela que vai fazer A aniversário. Sandra É vai fazer você, aniversário, Sandra? Sandra? Sandra, você não precisa entrar nesse sorteio, né, Sandra? Pelo amor de Deus, você é a nossa professora. Vamos pegar o pincel Pitoá, gente. E o mushroom novamente. Pincel hidratado. É, pega um pouquinho do gel matizador, porque eu quero a tinta bem fina. A Selma Salles está perguntando, acho que ainda do hashtag fiz com opa, né? É, a É. postagem separada é no sentido de que você não coloque outras marcas, porque a gente vai repostar na nossa rede social. Então, o ideal é que tenha só produtos opa e a peça, no caso, que você fez. A separada é se você quiser colocar todos os materiais que fez em outra postagem, aí fica à vontade, né? Certo, Mami? Certo? Eu acho que eu peguei muito gel matizador aqui. Vamos ver se eu fiz isso. Bom, se eu fiz, vocês vão. Ah, quase nada, vai. A Tá Joyce bom. está perguntando se é nos stories ou no feed. É, pode ser nos dois. É. Eu fiz com opa. Ó, eu acho que eu coloquei muito médium. Aí eu vou ensinar para vocês um truque. Se você usar muito gel matizador e ele acumular assim nas bordas, você pega um paninho ou papel, ó, faz isso aqui, ó. Aí você consegue tirar o excesso, tá? Assim. Pronto. Aí vai fazer toda a volta. Então, cuidado com a quantidade do matizador que você vai usar, tá? Para não correr o risco de ficar com acúmulo de matizador, com acúmulo de tinta nas bordas do desenho. Oh, mais dúvidas do hashtag fiz com opa. É onde é para postar o projeto? No Instagram ou no Facebook? Pode ser nos dois, tá? É, preferencialmente acho que no Instagram pra gente é mais fácil de localizar. Mas a gente dá uma olhadinha nos dois. Não precisa definir nem em cima, nem embaixo, tá? Embaixo acaba definindo, mas em cima não precisa. Ó, aí ele vai ficar assim.
A gente faz do outro lado também. O certo é dar a volta, tá, gente? Eu vou pular aqui. Não, vou fazer o seguinte, vou deixar marcado onde é a emenda, ó. Mas eu não vou trabalhar ele inteiro, não, porque senão vocês vão ficar... Já, a live já tá ficando longa, tem mais coisa pra mostrar pra vocês. É a Sandra que vai fazer aniversário, viu, mãe? É a Sandra mesmo? Ei, Sandra, parabéns. Olha, por causa de um trechinho desse, né? Fazer logo. Luciana perguntando como, como participar do sorteio. Eu vou falar, né? Já faz tempo também que eu não comentei. O link para participar do sorteio tá no pezinho aqui dos comentários. Ele tá fixado e ali também tem as instruções para participar. É, ao final da live, para a gente comprovar que a pessoa está acompanhando a gente até o final, ela vai ter que ligar para um número que nós vamos divulgar próximo ao sorteio, e o sorteado ele vai ter que ligar para esse número e falar com a Mayumi, tá bom? Ah, serão três kits da Opa com 30 produtos Opa e mais um kit da Condor. Então serão 4 premiados. Quando chegar perto da casinha, diminui a força, para ele não ficar tão forte. Ó, então aqui ele ficou assim. Dá a volta. Ó, tá vendo? Aqui eu exagerei um pouquinho, tá? Aqui já tá melhor. Então, se por acaso acontecer isso com vocês, pode pegar essa cor, misturar com um pouco do pérola. Foi pérola que eu usei atrás, né? Foi, né? É, pega a pérola, esfuma aqui em cima do extenso mesmo, depois você volta com ele novamente, tá? A analista tá perguntando se não tiver o gel. É, pode usar água. Hidrata, pega um pano molhado, molha um paninho, hidrata o pincel no pano úmido, pega a tinta, tira excesso de novo e aí vai. Ah, a Gaiaves que tá fazendo uma pergunta que a gente não comentou, da plaquinha de domingo, que não teve o sorteado, mas teve. Ela mandou também, nosso 45 do segundo tempo, ela ganhou a plaquinha do vinho. Já foi sorteada, então. Então só acumulou o kit da Opa, que é o terceiro kit da Opa nessa live. Que eu vou usar mushroom. E vou misturar com um pouquinho de azul. Ele vai ficar acinzentado. Ó, como esfriou. Ah, pessoal, importante também. Nessa live a gente não vai deixar acumulado, tá? É, se o sorteado não estiver presente, a gente vai sortear para outra pessoa. Então, hoje mesmo, né, Thiago? Isso, hoje mesmo. Então não saiam na hora do sorteio. Se você não foi sorteado, espera mais um pouquinho que se alguém não aparecer, a gente vai sortear de novo. Então, aqui eu trabalhei com a mistura do azul inverno e o mushroom. Agora, eu lavo o pincel e vou trabalhar com uma cor bem mais escurona, tá? E vou movimentar o extenso também. Pincel bem seco, ó. Deixa ele seco mesmo. Posiciono o extenso. Deixa eu pegar a tinta primeiro. Vou usar o marrom escuro. E um pouquinho de verde esmeralda. Tira o excesso. Posiciona em cima do sonho. Movimenta o extenso um pouquinho para a direita, um pouquinho para cima. Aí, dá uma batidinha. Vai batendo mesmo, que é mais seguro. No começo, sempre no comecinho, assim, de letras, eu começo batendo. Aí, quando eu vejo que descarregou o pincel, aí eu começo a trabalhar esse movimento circular. Mas só quando eu sinto segurança, tá? Sonhe. E pra cá, a gente vem e faz a mesma coisa. Um pouquinho de marrom escuro, um pouquinho de verde,
posicionou, movimenta um pouquinho para direita, um pouquinho para cima. É, não pode movimentar demais, senão fica estranho, tá? Bem pouquinho. Assim. Se você quiser, pode completar também a letra para ele parecer que foi feito à mão livre. Aí você vai pegar um liner, vai pegar um pouco de verde esmeralda, vai diluir a tinta. E aí você vem aqui, ó. Regina Furlaneto, se eu for sorteada, posso mandar o zap pelo celular da minha filha? Pode também, tá? Depois você vai ter que confirmar os seus dados inbox no Facebook, tá bom? Os dados de envio, endereço. Se você for sorteado. Olha aí, é só completar, ligar aqui os espaços. Ó, sonhe. Vendo que agora ele não tem mais aquela interrupção que é característica do stencil, né? Andréa Pires, melhor que o prêmio vai ser conversar com a mestra dos stencils. Oh, imagina! Então, ó. Aqui já tá ok. Tira a fita crepe. É, nesse projeto aqui, eu dei uma esfumada com branco na parte superior, tá? Eu vou fazer só um trechinho, não vou fazer ele inteiro, pra não ficar muito tempo aqui, tá? Solange Alves, pode concorrer mais de uma vez? É, não, é uma vez por pessoa, tá? O sorteador, ele limita uma vez por pessoa. Eu uso dois pincéis, eu deixo um chato aqui, e vou usar também o sintético. Então, Seni, tá perguntando o número do pincel, mãe. Ah, o chato é número 22 ou 24, ó. Eu peguei só a tinta branca, mas dá pra fazer só com ele mesmo. E um pouquinho do gel matizador. Aline Mendes, meu pai veio assistir um pouco a live, saiu da sala e voltou com um vidro dizendo que eu vou ter que fazer um para ele. É vidro de palmito? Olha, eu gosto de depois usar um pincel chato de cerdas para tirar a marca do pincel. Pessoal, temos vários parceiros no nosso site que estão vendendo nossos produtos, tá? É, em específico, três montaram um kit dessa live e tá no link da descrição dessa live, tá bom? Aí você pode comprar todos que foram utilizados, o material OPA, nos links que tá na descrição da live. Simone Guimarães, liga em qual número para ganhar sorteio? A gente já vai colocar na telinha para vocês anotarem. Pronto. Tira a fita. Tira com cuidado, né? Juliana agora, Cristina, ó. Por eu ter ganho já uma vez, eu posso ganhar novamente? Pode. Pode. Depende da sorte, né, mano? É, dizem que dois raios não caem no mesmo lugar, né? Mas... Vai saber, né? Às vezes, né? É, aqui nós temos, ó, a tampa. Vamos lá. Eu pintei a parte de cima, eu pintei com a mesma cor do telhado, que foi o cerâmica, né? Que é esse rosa marrom. Rosa marrom foi aqui. E aqui foi o mushroom. Ele tem a
o primer por baixo. Então, o primer eu bati com uma esponjinha, deixei secar, aí pintei com cerâmica em cima e o mushroom na lateral. Depois, eu peguei esse stencil aqui de. Deixa eu pegar aqui a tampinha para vocês verem. Eu vou fazer bem rapidinho para a gente poder envernizar, tá? Pega o verde primeiro, então, ó, verde esmeralda, um pouquinho de branco, um pouquinho de amarelo, tira o excesso, tipo um pouquinho de marrom também. Você vai escolher uma folha, eu gosto dessa folha, né? Vocês já perceberam? Andressa Lanes, Thiago, tem que ligar ou pode mandar mensagem? Pode mandar Pode mensagem, mandar tá? mensagem. Mas a Maíma vai ficar feliz em atender a sua ligação. Aí, fazer mais uma aqui. Só para não ficar vazio aqui, ó, vim e coloco uma pontinha. Lava o pincel. Pegar a flor, essa aqui, Myosotis. Pega aquele rosa marrom. Mistura com branco. Agora tá com modo ataque, hein, gente? E trabalha algumas flores em espaços irregulares. Vai distribuindo. Oh, aqui tá melhor, né? Olha, eu gosto de espalhar, colocar até fragmento da flor no cantinho, acho que fica bonitinho. Aí, com o mesmo pincel, eu peguei um pouco mais de verde, um pouco mais de branco e um pouco de cerâmica, o rosa, rosa marrom. Aí a gente pega uma folhinha aqui, ó, bem pequenininha. Cadê a folha que eu usei? Acho que é daqui. É uma folha pequena. Aí começa a distribuir. A Milzy está perguntando se a mensagem é no Facebook. É, a mensagem para comprovar que está assistindo a gente é no WhatsApp, que a gente vai passar o número daqui a pouco. Depois, você manda os seus dados de endereço no Facebook, tá bom? Uma sobre a outra, tá? Gente, é mistura de cor. Vocês perceberam que ela tá um pouco mais quente? Não tem problema. Pronto. É isso. E a gente pega só o marrom escuro. E aqui nessa lateral, dá uma esfumadinha. O Hiroaki me perguntou, né? Esse projeto é muito longo? Ah, né? Tranquilo. Ai. A Simone está perguntando se a tampa é de cortiça. Essa não, é a tampa de plástico Plástico, mesmo. né? É a própria tampa da. É a própria tampa do vidro. Vocês querem que eu faça a tampa de cortiça aqui? Vocês querem aprender a fazer? Só falta falar, não. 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 Karina Herrmann, tá sentindo que vai ganhar hoje. Ó, só uma sombrinha aqui, tá? Depois é só envernizar. E aí, para envernizar, eu faço o seguinte, ó. Eu fiz essa pecinha aqui. Só para poder que o verniz aqui que é importante para proteger a peça, para vocês poderem lavar, tá? Então, ó, aqui nesse vidro eu coloquei verniz geral. E aí o verniz geral tá aqui. Eu não tinha água rasa aqui, eu não tinha solvente, mas eu tenho o diluente Eco.
Diluente eco, ele substitui a água rasa e a terebintina. E então dá para dissolver o verniz geral. E a vantagem do diluente eco é que ele não tem muito cheiro. Que foi, Hiro? Não, não, já tô terminando. Vai jantar, né? Vai jantar sem mim ainda. Ó, então eu misturei o verniz geral com um pouquinho do EcoSolve. Roberta, irmão, que dia a próxima live, viu, Roberta? Próxima é sexta às 18. Domingo às 15. Ó, gente, aí depois é só pegar um pincel macio. Eu deixo um pincel só para isso, tá? E aí ele seca. Depois de seco, se você quiser aplicar mais uma camada, pode também. E aí você vai conseguir lavar ele tranquilo, tá? Ai, desculpa. Acho que a câmera tá no lugar errado hoje. E aí eu tô esquisita hoje, eu tô. Ah, Laila, me explica como você faz peças lindas e não suja nada com a tinta. Eu fico com tinta até no dedo do pé. Ai, mas eu já saí com tinta na meia, dentro do sapato. Não me pergunte como. Eu acho que foi algum, sei lá, um gnomo que fez isso. Só pode. Nossa, a Estela Steyer, não li nenhuma dela hoje, hein, mas eu acho, hein? Olha, mas ela tava aí? Tava. Não pode ser com verniz spray? Acho que já Eu perguntaram, né? acho que o verniz. Eu acho que até pode, mas mas eu não confio muito, não. Eu acho o verniz spray muito fraquinho. Pode ser que não seja, né? Gente, eu não sou a especialista no vidro, tá? Ó. Mas essa daqui com verniz geral, eu sei que segura. Porque você põe embaixo da água, você vai perceber se ele vai prejudicar a pintura, descascar ou não, né? Você consegue perceber. E, ó, tá bem. Esse aqui eu envernizei, ó. Você passa a mão nele, tá bem firme mesmo. E aqui, quando você passa o verniz até aqui, tá? Não vai passar só aqui, não, ó. Vem um pouco mais para dentro, que é para ele segurar mais. A Patrícia depois pode lavar? Pode, deve, né? Mas aguarda secar bem, viu? Não deixa, não vai usar agora, não. Deixa ele secar bem, depois você usa e lava. Essa aqui é uma outra ideia que vocês podem utilizar o papel no vidro. Esse projeto aqui tem um problema aí. Esse projeto eu fiz pro passo rápido no Arte que Faz e ele, ó, você passa a mão nele de boa. Só que é o seguinte, viu, gente? Isso aqui é um trabalho artesanal, não é para ficar também esfregando, né, com aquela esponja, a parte mais abrasiva, né? Do jeito que você vai lavar um vidro, uma panela com suavidade para não descascar, né? O pessoal está perguntando Dá por pra que fazer na isso no mistura vidro. com EcoSolve e qual a proporção? Eu faço proporção no óleo, mais ou menos três partes de verniz para um E por dissolvente. que foi feita a mistura? Perguntaram. Muito grosso, gente, ele fica viscoso demais. Aí vai marcar muita pincelada, tá? Ah, aqui dá pra ver, ó. Esse aqui foi feito errado, ó. Vocês vão ver, ó. Deixa eu pegar aqui. Dá para ver a marca do pincel? Vocês conseguem enxergar que aqui ele tá meio grosso? Isso aqui é porque o verniz ele foi aplicado sem diluir. Então é melhor você diluir um pouquinho, que aí ele não vai, ele não fica com a marca do pincel. Olha aqui, ó, tá vendo que ele fica bem lisinho? Ele fica bem fininho. Você pode aplicar umas duas vezes. Se você quiser garantir, né, que ele Fabiana vai Oliveira ficar está assistindo a seguro. gente também. Fabiano? Fabiana Oliveira. E tudo bom, Fabiano? Então, é isso. Precisa diluir um pouquinho o verniz. Se for a laca chinesa também, vai diluir um pouquinho. Pode usar solvente. No rótulo da embalagem, tem lá o produto que ele é diluído, tá bom?
Nesse caso, eu usei o verniz geral, então eu dissolvi com diluente eco. É a primeira vez que eu diluo com diluente eco. E diluiu de boa, tranquilo. Ah, turma, então vamos lá, ó. Aí é o site da OPA. Então, se vocês querem saber onde adquirir os produtos da OPA, você pode ir lá em onde comprar. Você vai visualizar as lojas virtuais. Algumas lojas já estão montando kits com as lives, com as lives, né, E Thiago? nessa live, na descrição, tem três lojas que montaram kit já. Tá Já, né? disponível na descrição da live. Além dessas parceiras no site, né, na descrição da live tem três links de três lojas diferentes que fez o kit. Isso. E logo abaixo vocês vão ver o campo de CEP. Você vai digitar o seu CEP e o site vai mostrar para você as lojas mais próximas da sua residência. Aí você liga para essas lojas, né? E faz o pedido do estêncil, de opapel, de opadecor. Se eles não tiverem, você faz uma manifestação na porta. Com cartaz, né? É. Protestando. Gente, junta os amigos, né? Eu sei Não que pode onde agora, vai tem. ter que esperar a quarentena. É, não, eu sei que onde tem um artesão tem mais, que a gente não vive só. Então, junta as amigas por telefone, pelo WhatsApp, né? Melhor. E faz um pedido para a loja. Já manda o pedido assim, ó, prontinho pro pessoal. Tenho certeza que eles não vão deixar de fazer os pedidos aqui para a OPA e para outras empresas também, sabendo que tem comprador já, né? Então é o jeito que a gente arranjou de trabalhar, né, Thiago? De Isso. fazer as lojas movimentar, os artesãos também. Aproveita esse período para fazer as peças, lembranças para o Dia dos Namorados. Daqui a pouco vai fazer para Natal. Sorteio.